fazer uma brincadeira com vocês, uma dinâmica para a gente começar a entender. Olhando para essa paisagem aqui, aonde vocês enxergam energia? Aonde? Nos fios. Nos fios, nos fios tem energia, é verdade. É verdade. Nas plantas. Bioenergia? É uma bioenergia, mas ela está estocada, por enquanto, né? Não está estocada nas plantas? Tem que quebrar. Ela é o que, então? Faz parte das plantas, né? É uma... biomassa, não é? Então, nós temos energia estocada ali. Biomassa. Ok, biomassa. Que outra energia tem ali? O Lúcio tinha falado. Eu vejo no céu porque tem nuvens, a nuvem gera água que faz cair lá na hidrelétrica, né? Que vai possivelmente chegar nesses cabos que estão aí. O próprio sol, né? A energia do sol. Tem o vento também, principalmente. Vento, né? Vento. Deixa eu... E quem faz essa biomassa crescer? A luz. A luz e o sol. Sol, né? Sol. E que outra energia tem aí? Água, né? Vocês falaram. Água. Sem água, a biomassa não vai se formar, né? Água, né? Tem mais energia aí nessa imagem? Tem. Na terra? Madeira e folha é tudo biomassa. Madeira e folha é tudo biomassa, né? Faz parte da biomassa. Como é que funciona isso, Arno? É da gravidade, força da gravidade que ajuda a crescer tudo para baixo, tudo lá dentro abaixo. Gravidade. Essa a gente não dá bola mesmo, né? Passeadinha aqui. Dei uma olhada nessa paisagem agora. Sol, né? Vento, né? E areia. Mas areia é energia ou não? Ela precisa do vento, né? Para reservar tudo. Como ela reserva essa energia, André? Do que é feita a areia? E esses cristais são feitos de quê? Sílica, cálcio, alguns outros minerais são cálcio, outros são sódio, alguns têm alumínio, outros têm manganês, outros têm magnésio, outros têm... muitos têm ferro, senão nossos solos não eram avermelhados, né? O que a gente está olhando, a areia é, na verdade, o quê? Um solo solto e selecionado, porque ele tem muita sílica, né? Porque ela é resistente, o resto já foi meio pro pau. Mas eu digo assim, tem energia na areia ou não? Ela, acho que ela absorve. A areia não é um pó de rocha? É o último pó de rocha, né? É o que sobrou, né? Mas pera um pouquinho, o pessoal não está usando pó de rocha como adubo? Então tem energia? Que energia é essa? Química. Que é basicamente a estrutura dos minerais que estão dentro da areia. Posso botar minerais aqui, então? Pode. Então, qual é a energia mais gritante nessa paisagem? A mais intensa delas. Sol e vento. Mas qual delas é mais intensa? Sol. Porque foi ele que formou o vento, né? Vamos botar ordem nas coisas também, né? Então vamos lá, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar o sol e vou botar um número 1 para ele aqui, ó. Ele é o campeão nessa paisagem de deserto. Depois do sol, quem vem? Vento. Vento, né? Na terceira, gravidade na quarta. Calma aí. É isso? Minerais como quarto. Quem acha que é minerais como quarto? Terceiro? Minerais como terceiro. Quem acha que minerais é quarto depois da gravidade? Então tá. Não aguenta mais.
Quem é o quinto? Gravidade, a gente tem. Acho que água primeiro. Para ter biomassa, tem que ter água. Para mim era água. Tem água, tem água na atmosfera ali? Tem. Bem, muito pouco, mas tem, né? Essa água somada com a água que tem na estrutura da biomassa é maior do que a biomassa? Então tá, né? Então 5 para água, 6 para biomassa. É isso? Vamos chamar essa paisagem de quê? Semiárido? Pode ser? Sim. É um semiárido para árido, né? É, porque tem umas arvorezinhas lá no fundo. Tem umas arvorezinhas lá no fundo. E aí? A água aumentou ao ponto de ser maior que o sol? Não. Não, né? Então, sol continua sendo maior do que a água. Beleza, sol continua sendo um? Sim. Quem é o 2? Nuvem tem vento. Se tem nuvem, tem vento. Boa. Boa. Se não tivesse vento, a água ficaria mais tempo nessa paisagem ou menos tempo? E aí o que aconteceria com a biomassa? Então tem mais vento do que água ou mais água do que vento? Mais vento. Quem é o 2, então? Vento. Vento, né? Continuamos com ele. Depois, essas elevações são mais altas que as nuvens ou mais baixas que as dunas ou mais altas que as dunas que a gente viu anteriormente? Na lógica do raciocínio anterior, então, é gravidade, não é isso? Agora, eu tenho mais águas ou minerais? Minerais. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. A duna da imagem anterior era composta por poucos minerais. É bem uniforme, né? A cena. Vocês viram a cor dela, né? Vocês viram a cor dela. Aqui eu tenho cores diferentes ou uma cor só? Isso indica o quê? Que eu tenho mais diversidade de minerais. Vários minerais, né? Não é mesmo? Posso botar 4 minerais, então é isso? Eu não estou querendo induzir vocês, vocês é que montam, tá? Estou só dando elementos para vocês discutirem. E aí, água e biomassa? Água sim, água mesmo raciocínio. Mesmo raciocínio, né? Não mudou nada. Mas isso aí o quê? Não, tanto não, né? Vale profundo? Pode ser? Vale com vilazinha, vale com refeição, vale com puxa aí o couro, Rio Fortuna. Ô, Rayane, tu achou que o terreno de Rio Fortuna era acidentado, né? Mas a gente já não fala aí, cara. Tá bom. Tá batendo carreira, né? A gente não tá no. Vocês olham pro oeste, é cozinho. Olha que fracasso. É costa da Serra, é cozinho. Não tem tanto plano lá, inclusive, né? Não é tão retinho assim, não. Vamos lá. E aí? Sol. Primeira coisa. É sol ou não é, pessoal? Zero.
Sol. Pelos telhadinhos ali das casas, eu acho que o sol ali tem algumas fases do ano, que tem mais e tem menos. Tem fase do ano que não tem sol, não, né? Eu acho que é pior mais. Mas a luz sempre tem um pouco, mesmo tempo. Mas a água primeiro, que você vai dar pior mais? Ah, se não tivesse sol, não teria tantas plantas de água. Não, mas a gente está analisando as fotos que estão geladas. Ah, não sei. Eu estou olhando essa paisagem. Mas essa paisagem. Mas essa paisagem. Eu acho que tá bom. Se não tivesse sol, não existiria nada. A energia do sol que chega aqui é maior do que a energia estocada na paisagem? Por exemplo, a biomassa tem tanta energia estocada que pode ser maior do que a energia, por exemplo, do vento? Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Quando o engenheiro elétrico vai procurar um lugar para gerar energia, ele faz o quê no Brasil, via de regra? Faz uma excursão ao rio. Faz uma excursão ao rio. E aí, olhando para o rio, o que ele está buscando? Queda d'água. Gravidade. Mas qual é o pensamento dele? Ele está querendo, na verdade, um local que tenha... Gerador. Um local gerador. Que tenha explosão de energia. E essa explosão está na queda d'água. Quer dizer, energia disponível. A energia disponível ao longo do rio. Ele sabe que todo rio tem energia. Que está ali dando na cara. É, mas ele quer que dá na cara. A gente, como a gente trabalha num sistema de baixa energia, que é o sistema permacultural, a gente procura saber todas as energias e vai tentar entender quais são as mais fáceis de trabalhar, quais os melhores potenciais, mas não vamos descartar os menores potenciais, porque esse engenheiro que vai lá para o rio, ele olha somente para a queda d'água. Tanto que o cara barra o rio e não se dá conta da besteira que faz, né? Não é isso? Certo? A gente vai tentar não barrar as energias, porque energia é o quê, de fato? Movimento. E se a natureza tem movimentos, esses movimentos devem ser mantidos. Não é isso? O fluxo deve ser mantido. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai aproveitar a passagem do fluxo. Então vamos tentar entender na paisagem quais são, que nem disse o Marcelo, os fluxos mais fáceis de ser trabalhado. E vamos tentar entender como trabalhar os mais difíceis também. E a gente tem que bater um martelo, pessoal, porque na hora de fazer o planejamento vocês vão dizer aqui vai ficar zona tal, aqui vai ficar zona tal, aqui eu vou fazer o aproveitamento assim, lá eu vou fazer o aproveitamento assado. A energia do sol vai gerar um movimento de vento. Então eu tenho o calor do sol gerando movimento do vento e movimento da água. Tá correndo um rio aqui no fundo do vale também, ó. Tá passando aqui assim. Ó. Essas duas energias, vento... Mesmo que o vento não seja muito, e água são energias em movimento que a gente chama de energia cinética, aquela que se move. A energia da árvore é uma energia que está parada, reservada, estocada. É o que a gente chama de energia potencial. E tem uma grande quantidade de água, como a gente calculou aí. E que tem uma grande quantidade de água. Tá? Então, assim, eu acho que sol fica claro para todo mundo que é o carro-chefe também. Ainda. O Marcelo ainda está um pouquinho na dúvida ali. Mas, por que na dúvida? Eu tenho que pensar em... Quanto de sol chega todos os dias aqui? Porque a gente não está trabalhando com a imagem ao longo do tempo. Nós estamos trabalhando com esse dia ensolarado que está acontecendo nesse vale. Pode ser certo? Nós congelamos a imagem nesse momento. Olhando para esse momento, então. Vamos bater o martelo para o 2? Água 2. Vamos em frente. Depois a gente volta atrás, se for o caso. Não, o vento não tem muito no buraco. Eu acho que é. Água 2, biomassa 3. São pegadas, mas não mantém. Quem quer biomassa 3 aí? Biomassa. Olha o tamanho dos montes. Quem quer gravidade 3? Olha lá, cara. Quem quer o quê? A galera que votou na gravidade antes mantém a coerência agora. É. Quem quer gravidade em terceiro colocado? 5, 6. Quem quer? 7. Bom, acho que já deu. Gravidade em 3, então, tá? Biomassa em 4. Sem discussão. Vento. Vento e minerais. Minerais, né? Ok. Posso chamar de banhado?
É uma planta bem emocionante. Vamos lá, pessoal. Água aí primeiro. Água, né? É muita água, né? Mas tem muita biomassa também. Pois. O sol vai dar licença para a água. Né? Tem bastante biomassa ou essas plantas elas têm raízes que ficam meio flutuando? Elas ficam. Ah, é, talvez. É... Eu vejo muito mais biomassa naquela paisagem. Água, né? Um água? Um água. Aqui. Quais energias eu vou utilizar nessa paisagem? Vou dar um ranking. Eu vou priorizar essa, depois essa, depois qual essa, depois essa. De qual é a mais fácil de utilizar? A mais fácil é biomassa. Seria biomassa. Biomassa. Vamos lá. Depois a água. Água. Ou gravidade. Gravidade. Três, a gravidade. Depois a gente tá, vai trabalhando. É, mas tá lindo. Depois, sol. Agora é sol. Vento. Minerais. Vento. Fechou? Vamos pra frente. Vamos pra frente. Vamos lá. O mesmo raciocínio. Água. Biomassa. Não, sol. Vento. Gravidade faz diferença aqui? Não. Mas não é um rio ou é uma lagada? É um pantanal. É um pantanal, é um banhado. Vamos em frente. Fortuna de novo. Agora é Rio Fortuna. Vou chamar a paisagem de Rio Fortuna, tá? Pode botar. Pessoal, rapidão. É uma região, é uma paisagem com muitas nuvens? Não. Sol, pico. É uma região quente ou fria? Fria. É Rio Fortuna, né? Então, conhecimento de causa. Aquele rio ali é frio. Aquele rio é frio. Beleza. Vamos tentar bater rapidamente. Vamos lá, sem pensar muito. Sol, biomassa. Água 2. Água 2 e biomassa. Com gravidade. E gravidade também tem. Gravidade. Biomassa, né? Biomassa. Gravidade. Aí o vento. Não, minerais. Minerais não é antes que gravidade? É, não. Vento. Corre mais vento do que aquele outro vale fechado ou não? Sim. Sim. Tem minerais também, mas acho que o vento aumentou. Tá? Quer dizer de qual forma que esse ali é muito mais rico do que aquele deserto. Vamos lá! Biomassa primeiro. Biomassa. Amazônia. Água. Pra destrinchar rapidamente. Biomassa. Vai aparecer uma lá, espécie um pi. É, vai aparecer um pi depois, gente. Vai botar um pila. Oi? Água. Água. Três, sol. Sol. Vento. Vento. Gravidade é 6. Sim. Gravidade é 6. Ele chegou atrasado, né? Tá desculpado. Mas deixa eu perguntar. Agora o céu está fora. Aonde vocês estão vendo energia agora? Veja como o fio não voltou mais. Lembram da primeira? Vocês não são engenheiros elétricos. É. Vou botar vale aberto, tá? Vento mais que sol? Tem muitas nuvens aí? Um é sol, dois é vento. Um é sol? Sol ou biomassa? Sol ou biomassa? Sol. Sol. Tá, sol também. Sol. Vamos lá. Sol, vento e biomassa tá ali. Sol, biomassa? Vento. Biomassa 2. Mas eu tá ali. É biomassa. Biomassa 2. Vento 3. Eu considero energia animal como biomassa? Água. Claro. Ah, ótimo. Calma. Calma lá. Vamos lá. Água.
Dá um círculo pro Lúcio. Água. É, a água não. Mas a água aí não tá tão visível quanto. Não tem um rio, não tem nada que chama atenção. Certamente existe, mas, é, mas não tá. Chove porque tem uma onda massa. Ó, vem o carreirinho de árvore ali, ó. Não, claro, existe. Mas joga a quantidade de biomassa. Mas é um forte da paisagem? É, mas tem bastante lavoura. Mas a relação de gravidade antes de minerais. Toma nessa. Eu acho que minerais antes. Porque água, mas gravidade e água tá ali. Eu acho que é água. Água? Água. Eu acho que minerais. Carreirinho de árvore ali não é cada vento? Acho que minerais pelo solo. Gravidade. Aparentemente é muito mais forte. É mais potencial de todos os. Gravidade ou minerais? Minerais. Vamos em frente, tá faltando só 17 agora. Aí eu não sei. Acho que aí é frio o bagulho. Chapadão, vou chamar esse aqui, né? Vento. Vento. Mas eles. Sol. Vento, né? Vento, né? Vento, sol. E a vegetação baixinha indica justamente que provavelmente não cresce. Não cresce muita coisa, né? E é por causa do frio. É, é frio e vento. E vento. Inclusive é frio por causa do vento, porque a gente não tá lá em cima da serra. Dois no sol. Dois no sol. Dois no sol. Depois. Aí vem água, né? Eu acho que vem água. A água tem pouca água. A água aí já. O galho tá seco lá. Qual é a indicação de que tem pouca água? Porque a vegetação. A biomassa é rala, né? Então acho que pra minerais. Minerais. Minerais 3? Tá, mas calma, é gravidade. Minerais ou gravidade? Ah, mas a paisagem nossa é essa. Beleza, vamos lá. 3. Depois? Minerais. Depois tudo começa a ficar escasso. Isso. Água. E biomassa. Água e biomassa. É. Água totalmente, porque provavelmente com esse relevo o que tem de água. Deve destacar mais. Savana, sei lá. Gatinga. Gatinga, é. Mas tem muito arbusto. Ali é o semiárido. É, aqui é o semiárido e aqui é o árido, tá? Eu vou só consertar. Sol, né? Sol, né? Sol. Biomassa 6 já direto. Biomassa 6? Não. Deixa eu perguntar para vocês, essa paisagem é de um semiárido natural ou construído? Construído. Construído, né? Pô, olha, olha o tamanho dessa bicha aqui. Eu tenho indicadores na paisagem que me diz, em algum momento choveu mais aqui. Em algum momento você foi dando interferência. Já não veio pelas montanhas, são todas... Esse aqui é o legítimo, é a legítima paisagem que responde o comentário do Lúcio lá atrás, lá. E se eu tirar toda a biomassa, o que que acontece? Ela consegue se reciclar em tempo hábil para a gente reutilizar ela de novo? Minerais. Minerais? Sol, primeiro. Sol, primeiro. Então é essa. Mas chove? Chove porque tem água lá, né? Estocada. Reservatório só, né? É, tá no... Nós estamos pegando a estação seca, mas em algum momento chove. Vamos dizer que isso seja caatinga. São 3 meses de chuva e 9 de sem chuva. Não tem como ser água agora. Mas sem água eu não consigo mais nenhuma energia, nem biomassa. Mas esse era o raciocínio inicial que a gente já mudou. Minerais, né? Deixaria o sol primeiro todo. Minerais, vamos lá. Quase toda a gente não está usando uma energia. Aí, vento lá. Vento. Eu acho que deve ter vento aí, sim. 9 meses sem chuva, né? Biomassa. Aí é água, eu acho. Biomassa. Eu acho água antes de biomassa. E olha que é um pega ali. Vamos lá, que falta só 15. A gravidade tá ok. Essa paisagem todo mundo conhece, né? São Pedro de Alcântara. Tá, pode ser também. Sim, não. É na divisa. Né? Não tem problema. Tu fica na borda, eu fico com água nas bordas. É. Vamos lá. Biomassa 1. Biomassa 1? É. 2 sol. Água 2.
Gravidade é uma. Água 2. Água 2. Não, gravidade. Veja como você já pensa biomassa puxando água. Gravidade. É, eu concordo. Tem que subir aquelas morrancas, né, todo dia. Vamos lá. Sol, né, para gerar tudo isso, né? Vento ou minerais? Minerais. Vento. Minerais, né? Minerais. Fundo de vale tem menos vento. E aí, entra uma cabeça. Falta só 14. Vou chamar de... Vou chamar de costa, tá? Tem uma baía lá no fundo. Ó, tem montanhas lá no fundo, ó. Dá uma olhada. Sul do Rio Grande. Campanha, pronto. Pampa, velho. Pampa, velho. Pampa. Lá perto da Lagoa dos Patos. Aí que é meu escuteador. Osório. É, mais parecida com Osório. Olha lá, eu tenho uma serra no fundo lá, pessoal. Vamos lá. Quem é? Biomassa. Água. Eu ia dizer biomassa também. Sol. Biomassa ou água? Água, né? É que a foto, o fotógrafo olhou para a biomassa. Já... Vento. Biomassa. Ok. Sol. Vento. Sol. Gravidade que Ok, pessoal, o meu espaço acabou para anotar. Mas vocês... Era esse exercício que eu queria fazer com vocês, tá? Agora que a gente calibrou bem os olhos, entendeu bem o dinamismo das paisagens, né? A gente vai dar uma olhadinha em como trabalha essa energia no planeta. E como a gente pode aproveitar ela, certo? Então, olha lá, o planeta que a gente vive tem duas fontes de energia. Uma fonte externa, que é o Sol, e uma fonte interna, que é o calor do próprio planeta. Certo? Todo mundo sabe que o centro do planeta é quente, né? Da mesma forma que a gente, né? A gente não tem que trocar vitamina D no Sol para processar. A gente tem que pegar Sol, né? Mas a gente também não tem calor interno? Tem também, é um calor movido a feijão, não é mesmo? O planeta tem um calor interno, o calor interno do planeta são elementos radioativos, que estão liberando calor, quando vai perdendo a radiação, ele vai liberando calor. É assim que gera energia elétrica através de uma usina nuclear. Mesmo processo. Tá? Então, essa energia do Sol, ela incide sobre a superfície da Terra... E parte dela vai voltar. E boa parte vai ficar retida aqui dentro da atmosfera, formando o que a gente chama, pelos gases de efeito estufa, formando essa capacidade que tem o planeta que a gente habita de abrigar a vida. Então, o efeito estufa não é uma coisa ruim. É uma coisa boa. Só que, qual é a diferença entre o remédio e o veneno? É a dose. Então, se a gente tiver também muito efeito estufa, passa a ser desinteressante. O que nós temos, na verdade, é o paraíso. O paraíso não é lá fora, ele é na Terra. Eu não tenho dúvida disso. É como diz o André Soares lá no vídeo que eu mostrei para vocês. Eu planejo a minha permanência e não a minha saída. Tem gente lá na NASA planejando a nossa saída para outro lugar. A gente planeja a permanência. Tem um monte de gente investindo em lá fora. Isso. Pessoal, levando em consideração que na superfície do planeta a gente não tem em todos os lugares os geysers, como a gente viu ali, que eu posso usar água já pré-aquecida, a gente vai abordar só a energia que vem de fora, porque Sol pega em todo o planeta. Em alguns lugares menos, em outros mais. Mas a gente sabe as consequências que tem na energia que flui em superfície quando pega Sol. Não é mesmo? Ah, gera estoque de biomassa, gera água em movimento, gera vento. Né? E assim vai. Tem uma olhada aqui, ó. Quando essa energia do Sol pega na superfície, ela começa a ser convertida.
Então, bate calor, esse calor aquece a superfície do planeta, e o que, que acontece com esse aquecimento? Gera um movimento. Qual é o movimento que está nessa paisagem aqui? Vento. E tem também aquela energia estocada na biomassa, né? É uma floresta que está ali. Pergunto para vocês, nessa paisagem, quem é o predominante? A biomassa ou o vento? O vento, porque ele está jogando as dunas para cima da biomassa. Vocês estão vendo? A direção da duna vem daqui, né? Está passando por cima. Agora, vamos tentar interpretar um pouquinho mais a paisagem. Essa paisagem é lá bem no interiorzão do continente ou é quase perto do mar? Litoral. Se fosse lá no interior do continente, eu teria biomassa, sim? Tipo, se fosse lá, se eu tenho duna sendo levada pelo vento, porque eu falei que o vento, a gente já descobriu que o vento é o predominante. Eu consigo formar essa biomassa? Por exemplo, lá no Cerradão eu formo uma biomassa fechada assim? Não. Então eu preciso alternar épocas de chuva com épocas de vento, sendo que as épocas de vento são mais extensas que as épocas de chuva. Essa dissipação de energia pode ser de outra forma também, olha lá, ó. A gente não vê energia. Vocês lembram do primeiro dia desse encontro? O que aconteceu do primeiro dia para o segundo dia? Choveu, né? É o que está acontecendo nessa paisagem aqui. Mas as pessoas não enxergam energia nesse fenômeno. Tem ou não tem energia? Água em movimento. Qual é a diferença dessa água em movimento para aquela água em movimento do engenheiro elétrico lá do rio, da cascata? A quantidade, a concentração de energia. Tá? Aí que está o detalhe do trabalho do permacultor. Ele não vai olhar para as coisas somente onde elas se concentram. Se fosse assim, ninguém mais conseguiria fazer nada nesse planeta, porque todas as áreas onde tem energia concentrada já são de algumas pessoas. Lembram lá do histórico da permacultura, como é que era mesmo lá na Austrália, na década de 70? O que aconteceu com eles? Ficaram sem um recurso natural, porque a agricultura convencional estava ferrando com a energia das paisagens. E aí eles se viram obrigados a pensar numa forma de plantio que mantesse a energia na paisagem. Não é mesmo? Então, assim, o permacultor é, por natureza dele mesmo, um recuperador ambiental de áreas. Só que ele recupera a área. Ele recupera na zona 1, 2, 3 e 4 e restaura na zona 5. Restaurar é fazer igual como estava. O que é difícil também, mas chega bem perto. Certo? Então, assim, brincadeira de permacultor é pega a área arrasada e levanta ela do nada. Nosso sítio em Porto Alegre era uma área de saibreira. Em 4 anos ela estava produzindo. Viram o sítio do André Soares, o sítio do Ernest e assim vai. E esse é o tesão do negócio. É você pegar o negócio caído mesmo, porque por que a Terra está lá sem ninguém em cima? Porque perdeu energia. O cara. Uma coisa que o permacultor faz, lá da origem da Austrália, que é muito seco, e aqui no Brasil também é assim, de São Paulo para cima, os permacultores se intitulam produtores de água. Certo? Por que produtores de água? Porque eles vão ter chuva durante 6 meses e estiagem durante 6 meses. Ou seja, eles têm que ficar craque em manter a água no sistema. Dêem uma olhada, a chuva caiu, é energia não concentrada. Chegou no fundo do vale, energia concentrada. E continua em movimento. Agora tá fácil, né, de olhar para isso aqui e enxergar energia. Não tem cabo nenhum de alta tensão passando aqui, né? Tem biomassa pra caramba, né? E tem biomassa estocada e... Oi? Tem água também na vegetação. Eu tenho água e biomassa estocada. Veja bem que a gente está tratando água como o quê? Energia. Aí, beleza, pessoal. Então, olha aqui, ó. Se eu, por exemplo, quero fazer o manejo dessa área e aproveitar a energia dela, aonde eu toco aqui nessa paisagem?
chão, né? Na árvore caída. Então, lá em casa, eu não contei essa historinha pra vocês, acho que eu falei, foi pra uma pessoa, acho que foi na Tiff, não lembro. Alguém que tava atrás de mim na trilha quando a gente tava voltando lá em cima. Eu não lembro quem era a pessoa. Aliás, era o... Não era o Reinaldo? Era tu, né, Reinaldo? Eu tava contando a história de que naquela trilha que a gente voltou lá de cima da primeira captação, vocês viram que tava coalhada de folha? No início, como eu não tinha o açude operando, não tinha galinha para produzir esterco, não tinha como gerar energia de alguma forma, né, com biomassa, eu ia para as trilhas com sacos de ração, enchia de folha, varria e descia, lomba abaixo, até a horta. Contei isso para vocês em algum momento. E isso me dava muito trabalho mesmo, porque imagina descer aquela pirambeira com sacos nas paletas. Então, o que eu fiz? Eu olhei para o açude a possibilidade de trazer para a zona 2 a geração de biomassa. Ficou muito mais prático. Então, hoje eu sei que eu tenho um trabalho para tirar água a pé do açude, mas ele é muito menor do que ir lá buscar a folha, certo? Apesar de que o produto da folha é muito melhor do que o produto do açude, por uma única e exclusiva razão. Diversidade de espécies. Cadê lá o nosso princípio? Use princípio, responda a mudanças, aqui, use e valorize a diversidade. Então, tendo uma diversidade de plantas maior, eu tenho uma diversidade de minerais maiores. Porque as plantas têm diferentes profundidades de raízes e essas diferentes profundidades buscam em diferentes profundidades minerais diferentes. Não foi o que o Jorginho explicou para vocês lá na horta, que ele tem umas árvores no meio, e ele diz assim, ó, aquela árvore eu deixo ali, com 4, 5 anos eu vou abater. Mas enquanto ela está rolando nesses 4, 5 anos, ela está puxando um nutriente que está lá embaixo, que eu não conseguiria buscar, a não ser que eu usasse um subsolador ou algo do gênero. Tá? E a gente não quer fazer isso, porque não quer estragar a estrutura do solo. Bom, e na medida do possível, eu vou deixando estocado a minha energia, para em algum momento usar ela. O que tem aqui de energia, pessoal? Tem um solo lá em cima, né? Mais ou menos parecido com o que a gente está acostumado a ver, e de repente aparece um solo preto assim para baixo. Que não é solo. É rocha. Que rocha é essa, pessoal? Não. Carvão. O que é o carvão? Biomassa compactada, só que há milhões de anos. Quando eu olho para cá, pessoal, eu disse para vocês, quando vocês olharam para a rede de alta tensão, eu consigo ver água na rede de alta tensão? Consigo ver carvão também? Também pode ser. Pergunta para vocês agora, vamos inverter o raciocínio. Olhando para essa camada de carvão, eu consigo ver sol? Não o sol que está pegando na imagem. Que sol eu estou vendo? O sol que fez a biomassa lá atrás. Qual é a idade desse sol? Qual é a idade desse sol aqui? 300 milhões de anos. Esse aqui é 300 milhões de anos mesmo, tá? Isso aqui são os carvões que estão lá na região de Lauro Miller. Isso é uma floresta que estava em pedra, exatamente. Localizou, né? Ficou em casa. Beleza, então assim, ó, o que é que eu quero mostrar pra vocês? E o que, que é esse sol que está aqui, segundo o que o Lúcio falou? O Lúcio falou, o que é o carvão? É biomassa compactada. O que é que tem aqui então? É sol? Sol compactado ou sol concentrado. E aí, como a nossa civilização só olha para onde tem energia em abundância, pum. A plataforma de petróleo. O que eles estão tirando lá de baixo? Energia concentrada. Mas é de biomassa? Da onde? E quem fez essa biomassa? Então, isso aqui é um sol concentrado de pelo menos 65 milhões de anos. Tá? Isso, eu estou falando do sol concentrado mais recente. Por exemplo, isso aqui é uma plataforma que estava buscando petróleo a 2 mil metros de profundidade. A profundidade do mar mais a profundidade do poço. Hoje a gente está perfurando o pré-sal. A gente está indo a 7 mil metros de profundidade.
A idade desse Sol de 7 mil metros é mais antiga ou mais nova do que essa aqui? Mais antiga. Então vejam vocês que a gente está aos poucos pegando as coisas mais antigas. Só que vai ter um ponto em que o tão antigo não fornece biomassa. Por uma única e exclusiva razão. Há 2 bilhões de anos atrás, é muito tempo, eu sei, não tinha oxigênio na atmosfera. Se não tinha oxigênio, não tem biomassa. Podia até estar pegando sol, mas não tem biomassa. Certo? Então, quanto mais longe a gente vai atrás do sol concentrado e mais profundo ele está, mais perto dessa época que não tinha oxigênio a gente chega. Ou seja, em algum momento a gente vai dar com a cara na parede, em termos de energia. A não ser que a gente aprenda a ciclar a energia que está em superfície. O petróleo é uma energia renovável? Não. Não? Sim e não. Sim e não. Não no espaço de tempo humano. Ah, ok. Então, qual é a definição de energia renovável? É o que a gente joga no espaço de tempo humano. E o espaço de tempo humano. O que é o espaço de tempo humano, Lúcia? Se eu considero as gerações, né? Hoje a gente calcula como 25 anos, como foi dito aqui já em sábado. Aham. Isso. E a gente tem como nossa espécie vive há quantos... Me ajudem aí, há quantos mil anos? 200 mil. 200 mil anos. É. Tá, então, mas eu me esqueci que eu tinha já abordado com vocês. Ontem eu abordei isso em aula com os alunos na universidade e perguntei para eles o que é o recurso renovável, né? A energia renovável. Eles disseram, um ciclo de vida humano. Quanto é que é? Uns 70 anos, professor. Não, para um pouquinho. A cada 20, 25, nasce uma nova geração. E é isso que a gente tem que pensar. E agora a gente tem que enxergar para esse problema que a gente está vendo, que é a parede se aproximando e a gente vai contra ela, e a gente tem que pensar na oportunidade. E a oportunidade é agora, de valorizar as energias que são as menores, não é verdade? Porque se eu olhar carvão, petróleo, os elementos radioativos que geram energia elétrica, todos esses são os maiores, eles estão concentrados em escala global, em global. E quais são os menores? É o sol, é o vento, né? Por isso que não se investe tanto nisso, porque não são energias concentradas. E por que não são energias concentradas? Bom, porque elas são energias desse sol que está pegando agora. É o fluxo agora, não é o fluxo do passado que está acumulado. Ninguém está desesperado porque ela está aí. E ninguém está desesperado porque nós temos um fluxo acumulado que ainda estamos podendo saquear ele. Nós estamos saqueando, literalmente. Vocês na comunidade, vocês lá, tá cheio de produtor convencional na volta e vocês de repente começam a fazer tudo orgânico, zonear a propriedade, né? Todo mundo vai te chamar de louco no primeiro momento, porque é a quebra de paradigma, né? Não é assim? Só que num segundo momento, quando o cara olhar para tua propriedade e ver que ela se autogestiona e que você tá com tempo para ir jogar futebol, para dar um passeio, do tipo, ô, você não vai fazer a lida na propriedade hoje? Não, o sol tá fazendo por mim. Aí os vizinhos começam a olhar com outros olhos, pô, tem alguma coisa ali que tá pegando que eu não entendi ainda. Certo? Mas você tá o quê? Se representando. Mesmo com toda a sua loucura, que é dita pelos vizinhos no primeiro momento. Não sei se o Jorginho falou para vocês, mas quando ele foi para lá e montou a primeira casa e começou a fazer a zona 1 dele repleta de energia renovável para manter a família dele, os vizinhos iam lá para conhecer a área e diziam assim, nossa, a casa do Jorginho está crescendo os matos para a janela. Ele falou, né? E vejam, ele foi taxado de louco. Né? Agora, os vizinhos veem o micro-ônibus parado lá embaixo, aquele monte de carro, o Jorginho na feira, vendendo saúde... Os filhos deles, com aquela expressão de alegria, eu nunca entrei numa propriedade de produtor agroecológico ou permacultor e vi problema. Vamos olhar para cá, pessoal. Ó. Transformação da energia, concentração de minerais. Isso aqui ó, é uma cava, uma lavra de mineração, de uma mineração de fosfato. O que é o fosfato mesmo? É o P do NPK. É o P do NPK, ou seja, ele é macronutriente. Por isso que a agricultura convencional faz isso aqui na paisagem. Arrebenta mesmo. Agora deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Quem deixou esse fosfato aqui concentrado? O sol. O sol.
que movimentou o vento, que criou a nuvem, que mexeu com a água, que carregou o fosfato, que concentrou nessa região. O que a gente está fazendo aqui é, na verdade, consumindo um bolsão de sol, de luz. De novo, mais uma vez, a gente só tem olhares para onde as coisas ficam nítidas, né, concentradas. E aí, gostaram disso aqui? Isso aqui é o sítio lá em Porto Alegre. É isso, só. Claro que não, né? Isso sim é uma boa paisagem. Você faz o seguinte, ó, você pega o saco de dormir do Lúcio, que é super bom, e diz para esse agrônomo, então você dorme lá. Não, não posso porque eu tô respirando. Ah, é bom. Isso aí. Mas então, aquele fosfato tá aqui, não tá? E aí a gente pode começar a pensar em aproveitar essa energia. Uma das formas de aproveitar, o que a gente chama dentro da permacultura de tecnologias apropriadas. Por exemplo, ontem vocês viram com a Soraya uma tecnologia de construção apropriada, não viram? O material que vocês utilizaram não é uma tecnologia também? Pô, tem milhões de anos ali de evolução, né, da tecnologia. Então, vocês utilizaram uma tecnologia apropriada. E aqui está o painel fotovoltaico. Cada coisinha azulada aqui, ó, é um cristal de silício, quartzo, o mesmo que está na areia. Só que eles derretem e fazem uma camadinha de cristal. E aí esses filetes que vocês estão vendo aqui, ó, é tipo aqueles negócios de circuito, é um filete de cobre. Então quando o sol pega nesse cristal de silício aqui, ele gera um potencial elétrico. Os elétrons se movem, eles ficam agitados. E aí essa agitação gera uma corrente elétrica que esses fiozinhos aqui de cobre pegam e levam para um fio maior, e esse fio maior leva depois para um outro jogo que vai para uma bateria para gerar energia elétrica, para armazenar energia elétrica. Então, essa energia aqui que a gente tá fazendo é a energia que a gente consegue pegar direto do sol. Lembra ecologia? Qual é a única... A gente aproveita a luz do sol? Para aquecer, né? Para se aquecer. Para que mais? Depois da conversa que a gente teve inicialmente, interpretando a paisagem, tudo isso fica mais nítido. Mas houve um silêncio entre o se aquecer e as outras, que é do tipo, não, tem, para aí um pouquinho que tem, vai vir, né? É aquela coisa toda. As plantas fazem, aí o Arno me ajuda agora, as plantas fazem conversão de energia solar com uma forma, de uma forma muito sábia. Qual é a forma de conversão? Fotossíntese. Elas conseguem fazer isso, a gente não consegue. Agora sim, a gente está transformando aqui energia luminosa, que é a mesma que as plantas usam para fazer a fotossíntese, e converter ela para energia elétrica. O sol é o grande rei. Agora vamos falar em grande rei, vamos dar um número para esse cara. O tanto de luz do sol que chega nesse planeta por dia equivale ao tanto de energia que toda a população mundial consome ao longo de um ano. E a gente não usa. É palhaçada. E por que que a gente não usa? Vou pegar a fala do André Soares, que ele falou com relação ao esgoto. Porque a gente tem mania de concentrar. A gente tem mania de transferir para outras pessoas fazerem aquilo que a gente acha que não pode fazer, que é tratar o próprio esgoto. A gente transfere para as empresas de geração de energia elétrica a responsabilidade de produzir energia elétrica e nos distribuir a um custo muito caro. Alguém vai dizer, não, mas eu consigo pagar a conta. Ok, mas se a gente somar a conta de todo mundo, esses caras estão dando risada à toa. Você precisa da luz elétrica? Tipo assim, hoje a gente está super dependente dela, né? É claro. Mas digo assim, a gente consegue viver sem telefone? Sim. Consegue. Né? Consegue, sem problema. Consegue viver sem luz elétrica? Consegue. Consegue. Vamos dar o braço a torcer. A gente consegue. Consegue viver sem água? Não. Não. Ó, o pessoal da cidade está ferrado. Porque a água deles não vem da onde eles moram. Vem da onde a gente mora.
E aí a Cassandra falou muito bem, eu não tenho acesso a essas ferramentas, né, todas. Eu posso em algum momento, Cassandra, tentar ou dizer não, ou tentar gerar de alguma forma. Por exemplo, aqui tem uma microturbina de geração de energia elétrica, né, a partir de um córrego que vai conseguir encher esse tubo, que deve ter pela foto aqui uns 15 a 20 de centímetros de diâmetro. Ainda é uma microturbina grande, tá? Só para vocês terem uma ideia, a trilha que a gente voltou lá de casa, não sei se vocês repararam, por baixo dela eu falei, né, tem uma mangueira que vai para o centro da cidade. A nossa ideia, eu já fiz as medições de vazão ao longo do ano lá em cima, e eu consigo vazão de uma mangueira de uma polegada cheia durante todo o ano sem prejudicar o abastecimento da cidade, tá? Eu tenho que lembrar que tem gente consumindo aquela água. Então a ideia da gente fazer... E aí vocês lembram da trilha que desceu pelo eucalipto? Um pouquinho pro lado ali tem um tombo, não tem um tombo que vai para a sud? Todo mundo viu lá de cima a vista lá de casa. Aquele tombo tem 27 metros de desnível. Agora eu vou olhar com o olhar do engenheiro elétrico. Eu preciso olhar o tombo. Então, a água vem lá de cima lentamente com a mangueirinha e aí eu chego no tombo e coloco uma microturbina do lado do açude. E dessa microturbina eu levo os cabos de energia elétrica para dentro de casa. Tem um projeto para nós, é um dos últimos projetos que a gente está planejando para o sítio. Tentar ganhar certa autonomia. E é muito interessante, porque ó, eu falei para vocês, estou optando por uma energia na minha propriedade e essa energia será hidrelétrica. Alguém pode perguntar assim, por que você não bota um painel fotovoltaico lá? Poucas horas de sol. Poucas horas de sol. Quais são as energias principais na minha paisagem lá? Água, biomassa, gravidade. Ótimo. Então, eu vou olhar para essas no primeiro momento. Quando eu digo para vocês, água, biomassa e gravidade. Quando eu digo para vocês, eu vou fazer uma geração de energia elétrica a partir de um tombo de 27 metros, com uma mangueira de uma polegada, que vai me gerar energia, a gente já fez o dimensionamento para abastecer a casa, as lâmpadas da casa com LED e talvez a geladeira. Na casa vocês viram o aquecedor de água por painel, aí é painel solar, tá? Que é esse sistema aqui, ó. Como é que funciona isso? O calor do sol bate nos painéis pretos, pintados de preto para absorver energia, e a gente, ele aquece de baixo para cima, porque a água quente é mais leve do que a água fria. E aí ele entra no reservatório e a água fria do reservatório sai por baixo, porque a água quente do reservatório vai ficar na parte de cima do reservatório. Com esse aquecimento eu tenho o que a gente chama de sistema termossifão. Ele faz um sifão térmico, ele mesmo se retroalimenta. Ó, a água está chegando aqui, baixou a água fria, sol aqueceu, subiu, entrou, fica em cima quente. A de cima está quente, a de baixo está não tão fria quanto antes, porque já entrou e está misturando lá dentro, né? Mas sempre vai ficar quente em cima. Desce de novo a fria, a mais fria agora, sobe de novo, faz um ciclo. Já está mais quente que o primeiro ciclo. E assim vai, terceiro ciclo. Permanentemente ela está em movimento. Se tiver calor fora, ela vai estar fazendo isso naturalmente. Dois banhos, no dia seguinte, nova água. O nosso banho lá é para 4 pessoas. Mas, tá? E daí durante a noite ela vai manter essa criança? Então, essa caixa aqui, ó, tem parede dupla, térmica. Logo, logo, mas já vou antecipar, tá? Com o fogão a lenha, lá de casa o fogão a lenha, quem viu, ele tem 5 funções. Cozinhar, esquentar a casa, secar roupa, secar louça e secar sementes. Que a gente tem a estrutura lá em cima montadinha. Secar lenha lá atrás também, é. Se eu colocar uma serpentina dentro do fogão, eu abro a sexta função, que é aquecer a água pro reservatório. Porque esse efeito de esquentar a água e fazer o termossifão, eu posso fazer com lenha também, dentro do fogão a lenha. Pra instalar água, que é o valor. Não, então, vamos lá. O sistema solar, se você usar um sistema robusto, de longa vida de duração, com placas de cobre, com um boiler de aço inox e lá, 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 você vai gastar aí seus 5 contos, tá? O sistema lá de casa, eu comprei ele por R$500, mas ele é de PVC, as placas. O reservatório é uma bombona de 200 litros, que nem aquela do caldão que vocês usaram ontem ali, só que ela tem uma chapa de isopor por fora e depois mais uma capa de alumínio, tá? Para fazer o isolamento.
É um que... Lula, né? Eu só queria com garrafa pet. Tá aqui, ó. Umas mulheres ali a gente fez um projeto nesse do Quilombo lá. É, mulheres do Morro do Mocotó. Mocotó. Mulheres, elas fazem todo esse processo. E, inclusive, quem inventou foi um cara também de Tubarão. De Tubarão também, exatamente. E por incrível que pareça, ele teve que vender a ideia dele primeiro no Paraná. Aí os caras lá adotaram a ideia. Aí agora a Celeste, que daí eles fazem doação desses kits de garrafa PET para aquecer o chuveiro. Tá. Então, pode ser um sistema industrializado de longa duração, tá? Mas é uma longa duração questionável. Por exemplo, a minha placa de vidro, se caiu um granizo, foi pro pau. Lá em casa, a placa é de PVC. Também estoura com coisa. Só que o custo é mais baixo, tá? Tem o problema da vida útil. Em algum momento vai gerar resíduo. Agora, se você usar garrafa PET para fazer, você está legitimando o consumo de refrigerante, por exemplo. O que também não é legal, entendeu? Do tipo, eu vou dar um destino pro teu lixo. Esse lixo aqui não é nosso, ele é da Coca-Cola, é da Brahma, é do... Entendeu? E assim vai. Tem outro problema de garrafa PET também. Não estou querendo só desconsiderar. Ele cumpre o serviço, tá, pessoal? Ele, com o tempo, bem no encaixe das garrafas PET aqui, o PET vai se... No sol ele vai se entregando, tá? E aí começa a entrar água aqui no meio e gerar limo dentro, fungo, líquen e assim por diante, e que vai baixando a eficiência dele. Então ele tem um problema da... Não é a vida útil dele, o quanto ele vai durar, porque no meio tá passando um cano de PVC rígido, pardo, que nem a gente... Que vai durar mais. Mas a eficiência dele de aquecimento vai cair rapidamente. Outra forma de fazer, ó, que eu acho que é a mais prática, eu fiz essa aqui lá em Porto Alegre, pega uma mangueira preta, compra 100 metros de mangueira, enrosca ela no telhado e faz uma entrada de água fria, vai passar aqui, vai pegar sol e depois vai pro chuveiro. Só que tem uma diferença aqui. Esse cara não é termossifão, porque ele não tem uma parte baixa e uma parte alta. Ele tem um espiral, não é verdade? E aí, não tendo termossifão, ele é um aquecedor de passagem. O que é um aquecedor de passagem? Você vai usar a água que está aqui. Ela não vai deslocar que nem na outra sozinha. Ela não vai estar em circulação. Tá? Agora sim, se você multiplicar a seção da mangueira que você usar aqui pelos 100 metros de rolo que você vai comprar, dá um volume bem interessante. Tá? O problema aqui, pessoal, a vida útil da mangueira preta é muito pequena. Tá? Então, assim, ela vai te dar, sei lá, seus 2 anos de aquecimento. Existe uma outra possibilidade de fazer esse espiral aqui dentro da pilha de compostagem. Se você tiver muita geração de biomassa na sua casa... Você pode enrolar a mangueira dentro da composteira termofílica e deixa ela lá aquecendo a água para você. O pessoal lá na Europa faz muito, os permacultores da Europa fazem muito isso, eles chamam de banho de cocô. E funciona. E o pessoal da UFSC fez também. O pessoal da UFSC fez também. Só que o tamanho da pilha de compostagem, né? Tipo, uma propriedade que não tem animal, tipo, o Arthur, pelo Arthur é inviável. Mas se uma propriedade tem muito animal, que gera bastante esterco, que vai ter que compostar, algum finado para a Europa, aí sim. Pessoal, o fogão lá de casa, e aí a foto já está meio antiga, quem viu lá agora, ele tem umas saídas laterais, já está maior a área de secagem. Eu tinha botado 4 funções para ele, ó. Aquecimento interno, cozimento de alimentos, secador de roupa, seca a louça, agora está secando semente também. E pode, se tiver a serpentina dentro, aquecer a água do chuveiro. Aí, para vocês pensarem um pouquinho, é mais ou menos assim, né?